Muito legal, muito legal. Gostei desse tobogã. Hey, amigos! Aqui quem fala é o Godenote, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, galera, tô trazendo aqui mais um vídeo de Kogama junto com os inscritos no mapa chamado Acapulco. E olha só a galera ali escrevendo nos comentários ali: hey, amigos, hey, friends, hey, amigos e amigos e amigos. Eu pedi pra eles que a gente fizesse esse negócio combinado aqui pra ficar legal, né? E ficou muito bonito. Eles formaram aqui uma fila do meu lado, a galerinha toda aqui. Eu vou tentar falar o nome aqui da maioria aqui, tá, galera? Ali, ó. O Igor Acosta, que tá ali na ponta. O Floquinho. O Alisson. Renatinho. Jenisquinho. Shock Blazer. Kazum 250. Soldier. Soldier Boy. Kaique Lira. Johnny Cláudio. Urso B9. Lord of Death. Kawan Rodrigues. Giku Gamiya. Mani Okara. Acerete. Turista. Lucas Wens, nossa, Johnny Cláudio, Charizard. Eu acho que eu já falei todos, né? Não sei. É a galerinha aí. Se eu esqueci algum, me desculpe, mas é muito nome aqui, é muito nome. Então estamos aqui no mapa hoje, aqui de Acapulco, né? Deixa eu virar pra frente pra ficar mais bonito, mostrar a carinha deles. Estamos aqui em Acapulco porque é uma nostalgia aí, né? Do Chaves. Pra quem assiste Chaves aí, gosta muito de Acapulco. Eu sou um deles. E tô trazendo aqui, foi um mapa do inscrito recomendado na fanpage. Então, bora lá ver, deixa eu avisar eles. Bora lá, galera. Ver o mapa. Beleza, então, bora lá então. Temos ali, ó, várias coisas, né? Que ele tá falando ali. Jetpack de três cores diferentes, exclusivos do mapa. Mais estrelas para aumentar a aventura. Templo do Railson. Railson, Campo das Surpresas. Atualização, né? Futebol e parque de diversão. Então a gente tem que passar por aqui. E ó! Chegamos em Acapulco! Obrigado a todos por cada like, pelos 1.000 jogados. Cubigon e PVP nos minijogos. Então, temos ali os minijogos, legal, minigames, né? E temos aqui Acapulco! Acapulco com armas. Não, armas não, desculpa. Com automóveis, jetpacks e a bolinha ali, né? Eu acho que vou pegar uma arma, galera. Acho que vou pegar uma arma. Por que eu tô com arma na cabeça? Eu vou pegar esse carro aqui, dourado. E vamos lá, né? Só que seria melhor o jetpack, né, galera? Então vou esperar que o jetpack já peguei. Beleza. Vamos dar uma olhadinha melhor aqui em Acapulco, né? Olha aqui, ó. Temos aqui a piscina de Acapulco, ali com trampolim. Temos ali também aquele bloco que a gente consegue correr, legal. Cara, tem tubarão aqui. Nossa, eu não sabia disso, não. Olha aí, ó. Tem alguns tubarões aqui cercando esse restaurante. Eu acho que é um restaurante aqui, né? À beira da piscina. Algumas casas ali muito bem feitas, né? Olha que bonito, com jardim, com mesas. E eu gostei desses tubarões aqui, hein? Tubarão ou orca, sei lá o que é aquilo, né? Então, beleza. Vamos dar uma olhadinha. Olha ali, tá ocorrendo ali uma balada aqui, ó. Uma baladinha aqui, na onde a galera deita, né? Nas suas toalhas, senta em suas cadeiras para tomar um sol. E essa cadeira aqui tem um negócio de caveira ali, uma coisa assim. E olha aqui, temos aqui uma entrada do túnel, né? E o que eu vou fazer? É claro que eu vou explorar, né, galera? É claro que a gente vai explorar esse túnel aqui e ver onde a gente vai parar, né? É claro, né? E olha só, esse tobogã aqui, na verdade, não é um túnel. Olha aí, que bonito, que bonita sua roupa. O quê? Que boni... que roupinha muito louca. O quê? Top, galera, top. Muita nostalgia. Olha aí. Olha aí, olha, olha. Esse tobogã é todo remendado. O Godenote não vale um centavo. E caímos na piscina. Pum, pam. Muito legal, gostei desse tobogã. Quero de novo. Ó, tem outro ali que vai para um outro lugar. Então vamos subir a escadaria desse daqui. Será que a gente vai conseguir pelo menos? Eu acho que sim. Eu acho que sim. A gente não foi nesse daqui. Então, ou será que é esse que a gente foi? Eu não sei agora, tô meio confuso. Tô meio cafuso. Tô meio cafuso agora. Eu acho que foi esse que a gente foi, galera. Eu acho que foi esse. Então deixa quieto. Vamos pegar ali o jetpack de novo, então, fazer uma exploração. E tem um barco ali. Tem um barco ali, como assim? Eu não sabia que dava pra entrar naquele barco. Então vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos entrar aqui. Bararam, bom, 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 bararam, bom, bararam. Bararam, bom, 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 bararam, bom, bararam.
Legal, legal. Barquinho muito bem feito, olha que bonito. Muito legal. Então vamos dar uma exploradinha. Opa, tem aquele tobogã ali, galera, que tem um portal ali. E eu quero ver. Vamos lá. Vai, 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 explodiu! Vai explodir! Nossa senhora, explodiu na minha cabeça, né? Tudo bem, tudo bem. Então vamos entrar aqui no portal para ver onde a gente vai parar. Ah, a gente já para em outro tobogã. Legal, legal. Vamos pular aqui então. E. Pum, beleza. Legal, cara. Legal o Acapulco aqui. Cheio de coisinhas assim pra gente se distrair, né, no game. Tem os minigames aí que eu vou mostrar pra vocês, mas olha só esse prédio. Tem alguém ali dentro. Tem gente ali dentro. E eu quero saber quem é que tá ali dentro. Vamos ver. Ah, bom, você fez reserva no dia 30 do 3 às 23 horas. Então vá no quarto 12. Quanto que eu pago? 12 mil pelo Master Luxo, como o senhor pediu. Aqui está a chave. Nossa senhora, Master Luxo, né, galera? Não, Master Luxo, né? Ah, desculpa, eu não lembro agora. Quarto 12, beleza. Quarto 12. Vamos lá, então. Qual será que a gente tá? Será que a gente tem que subir 12? Aqui, 12. Beleza. Amigo, o que você tá fazendo aqui no meu quarto? Posso saber, amigo, o que você tá fazendo aqui? Você é algum empregado? Eu não tô entendendo. Olha só esse quarto, cara. Olha. Não, pera aí, eu saí. Aqui, pera aí. Olha só, que bonita essa cama. Vou até dormir aqui, dá licença. Dá pra se trocar? Não dá. Deixa pra próxima então. Vou tomar um banho aqui, né? Pra gente ter que tomar um banho. Beleza. Temos aqui o chuveiro também, vou fazer minhas necessidades aqui. Aí, beleza. Tem um cara me observando aqui, galera. Tem um cara aqui me observando. Ele tá me seguindo. Ele entrou no apartamento. Então tá perigoso. Vou chamar o segurança. Vou chamar o segurança. E temos outros quartos aqui também, o 13. É bem diferente, né? O 13. Tem alguma coisa por aqui? Não. É basicamente isso, né? Legal. 13, aqui é o quarto. Muito legal. Muito bem feito esse prédio aqui. E, mano. Cada coisa que vocês fazem aí que deve dar um trabalho, que olha, eu fico impressionado. Fico impressionado com a habilidade de decoração de vocês nos mapas. E olha, olha aqui. Pra quem já fez reserva? Pra quem vai fazer a reserva, né? Aí, ó. Olha o tanto de gente fazendo a reserva. Acapulco tá bem cheio. E o que é aquilo? Meu Deus. Olha o tamanho desse hotel. Não, eu preciso ver isso. Eu preciso ver isso. Aquela escadaria ali vai pro céu, é isso? Eu não peguei nenhuma estrela também, né? Caramba. Nenhuma estrela eu peguei, né? Eu não sei onde estão as estrelas. Talvez seja nos minigames. Talvez, depois a gente vê lá. Nós temos aqui. Ah, é basicamente isso, assim. É grande, mas não tem, assim, muita coisa, assim, pra gente ver dentro do hotel, né? Então, vamos partir pro principal, que é morri. Não, não morri, caramba. Morri, morri. Vamos lá no minigame então, ver lá o que tem pra gente, ver se tem essas estrelas estão fáceis de encontrar. A galera voando, explorando o mapa. Muito legal o Acapulco, lembrando aí que o link vai estar na descrição, caso você se interessar aqui em explorar aqui esse mapa. Eu gostei bastante e recomendo para vocês estarem aqui dando uma olhada, né? Muito legalzinho. Então vamos entrar aqui nos minigames. Vamos ver aqui os games que nós temos. Temos aqui um não se mesa. Não se mesa. Gira, gira. Gira, boi, gira, cavalo. Ache seu par perfeito. Corrida, PVP, futebol, estrelas, PVP, Cubigon, templo do Railson, desafio das surpresas, Plants vs Human, parkour, Ice Cities. Eu quero ir no gira, gira. Eu tô curioso para ver os gira, giras. Vamos lá. Vamos ver o que nós temos aqui. Uou! Uou! Nossa, tô muito doido, bicho. Tô muito doido. Isso. Nossa senhora. Deixa eu sair daqui que eu tô ficando doido. Sai, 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 sai. Boa, boa. Vamos ver aquele outro ali. Ó, uma caneca, uma caneca. Nossa senhora, deixa eu sair daqui que isso me dá tontura, cara. Ai, meus olhos. Ai, meus olhos. Ai. Beleza? Corrida, futebol. Uma do futebol. O futebol, a galerinha tá me seguindo aqui já. E pum! Eu quero fazer gol com alguém. Vai, vai, cai, cai, cai. Chutei! Vem aqui, vem, moço. Vem, moço, que eu vou fazer gol com você. Vem, gol! Gol! Vamos ver se a gente faz mais um gol. Gol de novo!
Gol de novo. Bola na rede. Não sei cantar essa música, cara. Vou fazer gol com... Quase que eu fiz gol, galera. Ah, não vale. Você me jogou pra fora, amigo. Nossa, ele me jogou pra fora, galera. Não, não vale. Eu vale. Fazer gol por fora não vale. É, cartão vermelho pra ele, cartão vermelho. Eu acho que eu não vou conseguir nem pegar a arma agora. Ó, vamos ver, vou ver, vou ver, vou ver. Peguei, peguei. Hello, hello, friends. Hello, friends. Olha o gol. Pa, pa, pa. Nossa, mandei o cara lá pra fora. Infelizmente, mandei o cara pra fora. Vamos ver se eu consigo ver outro game aqui pra gente. Vamos lá. É, Templo do Railson, cara. Eu tô muito curioso pra ver o Templo do Railson. Amigão, esse templo é sua homenagem. Você sempre me ajuda nos projetos e que eu preciso. Escuta minhas ideias, sem noção das ideias e fazer os mapas serem mais legais ainda. Está sempre com boas intenções e por isso que você é um dos meus melhores amigos. Valeu por tudo, amigão. Trono do Railson. Então, o Railson é esse daqui. Railson é o melhor amigo aí do dono do mapa, que eu não sei o nome, mas conheço agora o Railson, né? Grande Railson. Beleza, então, galera, vamos jogar um pouco do parkour aqui, né? Eu não sei se ele é longo, eu acho que as 49 estrelas estão aqui, mas a gente vai ver isso agora se ele é longo, né? Vamos lá, vamos dar uma olhadinha aqui, passar aqui por essa bandeira, beleza. Olha aí, várias estrelas por aqui. E eu tenho quase certeza que, meu, eu caí ali. Meu, foi muito noob a forma que eu caí ali. Sério. Eu pulei, isso que eu achei estranho, né? Então eu não sei se é muito longo o parkour, né? Então vamos dar uma olhadinha aqui, uma breve olhada. E eu vou deixar para vocês aí estarem jogando, galera. O meu objetivo era mostrar mais Acapulco para vocês, né? Que era o nome do mapa, é Acapulco. E se vocês têm interesse aí de vir aqui nos minigames, dar uma jogadinha no parkour, no futebol e outras coisas aí que estão para chegar, né? Como um não se mesa. É muito engraçado. É, não se mexa. Vocês vêm aí dar uma visitadinha no mapa. Eu acho que até quando sair esse vídeo, né? Tipo, tá sendo gravado aqui na segunda. Não, na terça, desculpa. Ele vai sair no domingo. Vocês estão assistindo no domingo, mas foi gravado na terça. Então, se vocês tiverem interesse aí, venham no mapa aqui, dá uma visitadinha aqui, dá um apoio pro nosso amigo que fez o mapa. Então, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo e do mapa também. Se você gostou do vídeo, e deixar um like, apoia bastante o vídeo, motiva a trazer muito mais vídeos, dá aquela motivação, né? Apesar que eu não ligo muito, mas tipo, dá aquela motivação aí de saber que vocês estão gostando, né? É cada vez mais os vídeos que eu tô trazendo. E se gostar ainda mais, né? Deixa seu favorito, quiser compartilhar aí com seus amigos, né? O vídeo no Facebook, no Twitter, vai ser uma grande honra para mim, beleza? Então, é isso, galera. Então, vou ficar por aqui, então, com esse vídeo de Kogama. Essa semana ainda tem mais, sempre vai ter. Eu sigo o cronograma. E é isso. Se você não participou hoje, um dia você vai participar. Seu mapa não foi escolhido, um dia vai ser escolhido. Vou mandando pra mim na fanpage. Obrigado a todos que participaram aqui, assistiram. Participaram assistindo, participaram aqui nos mapas. Eu agradeço muito porque ficou muito mais legal aqui com a participação de vocês. Eu vou ficar por aqui então. Um grande abraço do Godenote. Até a próxima com mais vídeos. E falou!